Passado o tremor da terra, acendeu-se um fogo, mas o Senhor não estava no fogo. Depois do fogo, ouviu-se o murmúrio de uma brisa ligeira. 27 de agosto, ano zero. Na Samaria enfrentamos um forte sol. Caminhar por essas montanhas não é fácil. José é super paciencioso, sempre cuidando para que eu não resbale em alguma coisa. Decidimos parar na sombra de uma árvore, pois comecei a sentir um pouco de dor de cabeça. Sentimos uma brisa gostosa. Respirei fundo, desejando renovar-me interiormente com o ar fresco. Creio que Jesus está gostando da viagem, porque Ele não para de se agitar em minha barriga. Não deixe de sentir a simplicidade da natureza, que pode convencê-lo de que você está vivo.